Olá, muito boa tarde. Estamos ao vivo novamente pela TV 247. Eu sou a Gisele Federici, estou aqui com o jornalista Tom Cardoso, que vai entrevistar hoje comigo o Ferrez, que é escritor, poeta, empreendedor, rapper. É um grande agitador cultural da periferia paulistana, né, Ferrez? Então, obrigado pela entrevista. Queria começar primeiro perguntando sobre se a lógica da periferia mudou nos últimos 20 anos, desde que você escreveu Capão Pecado, faz 20 anos, né, mais ou menos, que você escreveu esse livro. Recentemente, o novo comandante da rota disse que a abordagem da rota nas periferias tinha que ser diferente do bairro dos Jardins, né, que é, digamos, o bairro dos Bacanas. Como que você vê isso e como você vê a periferia, fazendo uma comparação nesse período? Você é louco, a primeira pergunta logo sobre a rota, aí, né? Imagina as outras, então. Não, eu acho que a periferia mudou, né? Tudo mudou, né? O país todo mudou. Nem sempre para bem, né? Muitas coisas para mal. A periferia mudou também, mas a periferia, ela não é um... Eu não posso resumir aqui a periferia em 2 minutos e falar o que ela é, né? Porque ela é um organismo muito vivo e multifacetado, assim. São vários universos paralelos. Então tem o cara que era taxista, que ele está com o mesmo pensamento há 20 anos, não vai mudar. E tem um moleque novo que veio, pá, que está fazendo suas batalhas de MC e tal, que mudou o pensamento. Então tem uns que é pensamento retrógrado, outros é de ultradireita, outros é de esquerda. É muito diferente. O que mudou nesse tempo? Mudou a forma de violência. A forma de violência era uma, ela virou outra. Ela virou uma violência mais burocrática. E se acerta por alguns detalhes, uma coisa ou outra. Não tem mais o cara pisar no pé do outro e matar o outro assim imediatamente. De graça. Ainda tem, mas não é tanto que nem antes, entendeu? Então mudou esse tipo de... parece que a administração de São Paulo, ela começou a entrar, a ver administrativa, corporativa, entrar nas periferias. As periferias também viraram administrativas, assim, entendeu? Como se até uma certa parte, o moleque que está no corre, ele também vira um pouco administrativo também. E o que mudou em relação ao crime organizado nesse período? Mano, eu não convivo com o crime organizado, eu sou... Mas você convive na periferia, ele influencia os jovens. Agora, Ferrez, até sua mudança de bairro para Itapecerica, né, tem a ver com o problema de violência ali, né? Queria que você falasse um pouco do que fez você geral, sair você ali, saiu do Capão Redondo, após uma chacina. Na geral, o país é violento, né, mano? O país não tem essa, que Itapecerica não tem violência, Capão tem. Mas o que acontece? O Capão é um bairro mais barulhento, mano. Capão, Jardim Ângela, Rosana, é mais barulhento. Eu saí pra dormir, mano, eu não conseguia dormir. Então, mas é mais barulhento que a favela Vila Prudência, sei lá, você acha que não, é... Não, tudo igual, Brasilândia... Decibéis, é tudo igual, é tudo barulhento. Por quê? Porque as pessoas também, elas têm uma vida noturna. E em certos lugares aqui, pro centro, o cara tem as boates que ele vai. Na quebrada é na rua, na quebrada o rolê do cara é no bar, tá ligado? Por isso que as pessoas, que nem se falou, pergunta é... Mas o cara tá essa hora no bar, o bar é antessala dele, velho. Ele vai ficar no bar, entendeu? Então são todos os lugares são têm suas peculiaridades. Agora a violência tem em todo lugar também, mas tá precisando que tem uma organização que deixa você dormir em alguns lugares. O Capão também tem alguns lugares que deixa você dormir. Infelizmente eu não tava nesse lugar que me deixava dormir. Então eu ficava 2, 3 horas da manhã acordado, escrevendo, tá bom. Mas tem uma hora que eu queria dormir e não conseguia mais. E não dá pra dormir de dia, né? Então, não dá. Não dá pra dormir de dia porque é pior ainda. Então, eu trabalho no Capão, tenho minha loja lá, tem a ONG que eu cuido de Interferência. Fala um pouco dos seus projetos. No Capão eu tenho essa ONG Interferência, que hoje tem 100 crianças lá que a gente cuida, tem 7 professores, a gente serve almoço, tem um acompanhamento das famílias também. A gente é linkado com vários outros projetos do bairro também, com o Projeto Sonhar, o Capão Cidadão, são amigos nossos, pessoas amigas. Então, a gente tem esse projeto com as crianças, são dois horários. Tem uma pedagogia toda que é aplicada nas crianças. Mas é projeto cultural? É social. Social. É social, assistencial e cultural. Uhum. Porque também as pessoas têm esse negócio de falar, não, assistencialismo. De repente tem um erro na palavra assistencialismo. Né? Pejorativo. Mas é ser humano, né? Eu chamo de humano, é humanismo. Se você não tem como você pegar uma criança e querer ensinar para ela Paulo Freire, o método revolucionário de Paulo Freire, e a criança não ter comida em casa, tá ligado? E você não servir um almoço. Entendeu? Então você tem que abordar por todos os lados. Isso faz parte do que eu estou te falando, do excesso de população, desemprego. Mas tem literatura ali, não? Tem pouco? Literatura também. Porque eu acho uma frase que você diz que quando você vê uma pessoa com um livro debaixo do braço na periferia, ou ele é evangélico, está com a Bíblia. Já foi, né? Ou ele é professor,
ou gay, né? Não sei porque você usou o gay nesse... Não, porque antigamente era assim, os caras falavam... Meu pai brigou muito nos bailes porque os caras me rotulavam. Falavam, Ferrez... Eu não me chamava de Ferrez na época, era Reginaldo. Reginaldo é gay, o filho do Raimundo é gay, só vive lendo. tinha um preconceito muito grande. Você não entendeu muito a lógica. Então, mas na época o preconceito, né? Até tem o preconceito até hoje. Quem anda com o livro muito na quebrada, fica, esse cara tá estudando, mas ele vai passar em concurso público, né? Mudou a forma de preconceito. Mas antigamente, ou falava que você estava virando professor, esse cara vai acabar virando professor. Ou evangélico, entendeu? E tem aqueles mitos urbanos também que falavam, o cara tá lendo aí, ó, vai ficar doido, que aquele cara do campo ali ficou doido lendo. Não tem nada a ver, o cara ficou doido porque o cara pegou meningite. E a culpa do livro, né? Coitado do livro. O livro paga o pato em tudo, né? E você tem essas lendas urbanas contra a informação. Assim como tem essas lendas urbanas de falar que, não, o cara estudou e virou dono de barraquinha de hot dog. Ou seja, todo mundo vai dar errado. O caminho não é estudar. É uma ignorância que vem, assim como tem muitos pais também que são positivos, falam, filho, estuda. O estudo ninguém pode roubar de você. O estudo não é que nem um iPhone, um relógio. Tem isso, tem os dois lados. E você publicou já 10 livros, né? São todos sobre a periferia. Não. Um chama Deus Foi Almoçar, que é um romance que não tem nada a ver com periferia. É um cara de classe média que desanima de tudo e procura um portal para falar com Deus. O Amanhecer Esmeralda é uma história de uma menina que mora na periferia, o Capão Pecado fala de periferia, mas o Ninguém Inocente tem vários contos diferentes que não falam de periferia. Então, eu moro na periferia, mas meu tema não é só periferia, sabe? Assim, eu fiquei outro lado. Eu fiquei rotulado com isso porque o Brasil tem que rotular também alguém, né? Jorge Amado escrevia sobre praia e... Mas te incomoda às vezes esse rótulo? Não está associado? Não incomoda, não. Porque você é um líder, né? Me ajuda porque o moleque que está me vendo, ele vai falar, pô, o cara é escritor, usa bombeta, usa tênis e escreve sobre a quebrada, eu vou ler. Entendeu? Tipo, não me prejudica nada. E já formou muito leitores através dessa militância aí? Muitos escritores também. Escritores? Já estou no nível de formar escritor. Eu montei um pequeno selo lá, junto com a Onda Sul. E esse selo já formou, já lançamos 53 escritores. Que legal. 53. Eu editei os textos, né? Agora eu venho no trabalho de editar o livro inteiro, então antigamente eu editava os contos, agora eu estou editando o livro todo e a gente prensou vários autores. E desses 53, alguns conseguem viver de literatura? Não só de literatura, mas o que a literatura propicia? Palestra, coluna, venda de camiseta, coluna em algum lugar. E aí o cara vai conseguindo... Claro que é mérito deles, né? Eles participaram de alguns projetos meus e eu dei uma orientada em um ou outro. Mas é mérito deles também, porque escrever não é fácil para ninguém, assim. E como é que você começou nessa vida de escritor? Eu comecei em 1997, eu publiquei o primeiro livro de poesia concreta. Eu trabalhava numa empresa de terceirização. Começou... Comecei com poesia pesado. Concreta. Difícil, logo no mais difícil. E fui mandado embora no dia que eu lancei o livro. A dona da empresa falou, você é um ótimo escritor, mas aqui não... Não dá para você ficar, não, porque vai tocar a sua vida. E eu fui vender livro de mão em mão. Aí foi um sonho que eu fui buscar. E costumo falar que não parou até hoje. Mas quando você era criança, assim, qual foi sua referência? E sua mãe, né? Parece que pintava poesia no pano de prato, que era empregada doméstica. Mas você tinha uma influência. A minha mãe, a única influência que eu tinha, que minha mãe pintava essas poesias quando ela brigava com meu pai. Aí ela pendurava os panos de prato, assim. Terra dos outros, coração dos outros é terra que ninguém caminha, sabe? Aí meu pai, começou as indiretas. As indiretas. E meu pai gostava de ler literatura de cordel, então ele ficava lendo, mas meu pai tem o terceiro grau só, né, do primário, e ele ficava lendo, e lia muito mal, e falava, pai, deixa eu ler pro senhor. E eu lia junto com ele a literatura de cordel. Então veio de casa mesmo. A única diferença que eu tive é isso, mas eu descobri a literatura depois, quando eu tinha uns 12, 13 anos. Eu descobri essa literatura através de um livro de um amigo meu dentro de uma favela de Jangadeiro, que ele estava para jogar uns livros fora e falou, quer escolher uns livros? Minha mãe me abandonou aqui com esses livros. E um dos livros era Damien, do Herman Hesse, que é um escritor muito conceituado, ganhou o prêmio Nobel. Aí eu peguei, na época, olhei, levei o livro para casa, passei uns 15 dias e um dia eu comecei a ler o livro. E aí o livro me transformou num leitor, né? Nem no escritor. E quais são os outros autores que fizeram a sua cabeça, Ferreira? Aí desse do Herman Hesse, depois eu conheci o Bukowski, o Sr. Charles Bukowski. E aí conheci o Tcheco. Aí as pessoas falam assim, pô, mas você não fala de Mário Quintana, você não fala de outros autores brasileiros quase. Fica eu falo hoje, né? Plínio Marcos, João Antônio e tal. Mas o que acontece? Eu fui formado em sebo, mano. Eu comprava livro de R$1 no sebo. Eu ia buscar os livros só de promoção. E os livros de promoção eram esses, né? Eram o Tchekov, era o Plínio Marcos, era o Dostoiévski. Então esses é o que ninguém queria ler na época, entendeu? E aí. Fui lendo. Aí o que acontece? Eu comprava um livro do Tcheco.
Aí atrás do livro estava escrito assim, livro usado e tal, estava escrito, ler Norman Mailer. Nossa. Aí eu ia buscar, caramba. Norman Mailer. Aí eu ficava no caso de ser, meu, chegou esse Norman Mailer? Não, não chegou. Meu, chegou esse Norman Mailer? Todo dia eu você encanou na indicação do cara. Até chegar, passaram 3 meses, chegou um livro desse cara aí, Norman Mailer. Eu falei, deixa eu ver. Só que não tem capa. Eu falei, não tem problema não, vou ler. Aí eu lia. Aí passava mais uma semana lendo. Voltava no sebo e falava, meu, da hora o livro daquele jeito. Você gostou daquele estilo? Então eu vou te indicar outro. Esse cara era um sebo em Santa Maria, que tem até hoje esse sebo. Chama Sebo Tio Patinhas. Tá até hoje lá. E esse cara falava assim, aí ele falava pra mim, não, você gostou da mamília? Vou te indicar aqui outro. E aí ficava, e não parou mais. Entendeu? Aí eu fui conhecendo vários autores no sebo mesmo. Eu nunca tive no bairro ninguém que lia, que conversava comigo. Que te desse uma linha literária. Que me desse nenhum professor que eu passei na escola. Que foi bom, né? Porque você foi descobrindo assim meio... Pelo preço. Não houve nenhuma ingerência ou do, né, alguém tentando te doutrinar. Não, né? Mas li muito livro errado também. Também li muito errado. Mas hoje você sabe que ele é errado. Hoje eu sei, li livro do Flávio Pereira, de ufologia. Esse eu gostei. Mas li livro sobre construção de nave... Você teve uma fase de ufologia? Aí, tive uma fase de ufologia, forte. Eu acho que todo mundo teve. Você chegou a ver um disco voador? Não. Cara, vamos mudar esse assunto aí. Eu acredito muito em disco voador. É. E já cheguei a ver já no Capão, mano. No Capão? Capão? No Capão, mano. No Capão tem. Quem puxar na internet, OVNI no Capão, vai ver uns. É OVNI, OVNI mesmo? Sobre isso, é, mesmo. Não. Não é bala perdida, é OVNI mesmo. É, eu escrevi um conto chamado OVNI. Uhum. Objeto matador não identificado. Nossa, onde eu junto uma coisa do OVNI. Com a coisa com a crítica social. Uhum. A gente acaba brincando disso aí, né? Mas eu gosto muito de ufologia, estudei muito. E a ufologia te abre campos para estudar outras coisas, né? Então você aprende muito sobre geografia, sobre numismática, sobre um monte de coisa. E você tem uma livraria também, né? Eu tenho. Fica no Capão? Fica no Capão, é uma loja que vende roupas e livros, uhum. A Onda Sul. E eu sempre quis ter um lugar que vendesse livro e roupa, né? Quando vende um boné, o cara, ó, vendeu um boné. Tal, entrou dinheiro. Aí eu falei, mas e livro? Não, o livro não vendeu hoje. Mas quando vende o livro, eu fico mais feliz. Né? Mas tem muita gente que frequenta, é uma marca própria do bairro, já tem 18 anos essa marca lá. Então a gente é bem realizado com ela. Assim, com agora, Ferrez, nessa militância da periferia, você já foi seduzido para entrar para a política? Já pensou nisso? Os partidos já me chamaram muito, já me chamaram. Mas eu sempre me coloquei no meu lugar de escritor e de militante. Eu nunca acho que eu sou só escritor, eu também sou um militante. Mas não para partido. Eu não consigo, eu já tive afinidade, claro, com um partido ou outro, mas os partidos mudam muito também, conforme vai entrando outras pessoas. Mas já teve muita gente que cooptou, tentou cooptar já. PT, PCdoB, já chegou para trocar ideia, mas eu não. Eu acho que cada um tem que fazer o que sabe. Agora você protagonizou uma polêmica com o Luciano Huck há muitos anos, e o Luciano Huck está se colocando aí como um possível candidato. Como você vê, assim, ele falou, está na hora da minha geração tomar o poder. Eu imagino que ele seja mais ou menos da sua geração, mas não te representa, não, né? Nem de longe. Não fala nada comigo, não é nem da minha geração, não. Você é louco. Não, eu não sei, mano, que... não sei, as pessoas tendem a ficar de uma certa forma. Eu vou ficando mais velho, eu vou ficando mais chato. Tem gente que fica mais babaca. Isso aí vai da cultura. Eu li muito, vou ficando mais chato, mais... Mas você acha que o Luciano conseguiu ficar mais babaca? Ah, ele está conseguindo. Eu acho que ele vai até... Até 2025, 2030 é o ápice da babaquice. Mas não sei, se ele se candidatar, ele vai ter pessoas ferozes contra. Né? Inclusive eu sou um. E espero que a população não vote, porque não tem legitimidade nenhuma, não tem política na boca dele, não tem verdade. O que você acha dos programas dele na TV? Dos programas sociais que eu digo de assistência? Mas reforma, barra, né? Casas, né? Eu acho carro. Eu acho pedante, eu acho esdrúxulo. Triste, porque você pega um pai de família e você pergunta, você é o quê? Ah, eu fui um bombeiro. Pô, então vamos fazer aqui um negócio de incêndio para você tentar apagar o fogo? Não. Ele não usa a qualidade da pessoa, ele faz a pessoa se equilibrar na latinha, faz a pessoa pular bola. Você sabe? Acha que é fazer papel de bobo? Fazer papel de bobo para pagar dívida, para pagar. As pessoas precisam pagar suas dívidas. A questão não é quem tá indo lá, a questão é a forma como ela é tratada. Ele podia pegar essa pessoa e fazer ela fazer uma coisa digna. Né? Agora o cara disse que tá com problema de álcool. Ele mete o cara num bar com um monte de cerveja aberta e o cara não pode beber a cerveja. Brincando com uma doença. Pô, então é ridículo. Eu sou totalmente contra isso. Não assisto, não dou ibope. E eu não compro nenhum produto que ele faz propaganda também. Tá. Todo produto que ele faz propaganda, eu tô fora. Agora, relembrando a polêmica, ele fez um artigo dizendo que ele foi roubado por um... Que o cara tava com Rolex, né? E roubaram. Na época eu tinha um programa na TV Cultura
E eu tinha, eu escrevi em duas revistas, né? E a Folha de São Paulo entrou em contato comigo dizendo que ele escreveu um artigo que falava que ele foi roubado e que ele era ele falava que pena que não existe o Capitão Nascimento. Então, quer dizer, aí eu falei, não, então manda um artigo para mim ler. Eu não queria escrever nada para a Folha, a verdade é essa. Mas aí a Folha mandou o artigo, quando eu li eu fiquei revoltado. Ele falava que os caras eram extraterrestres, que os caras não tinham direito de roubar. Ele pagava imposto. Ele pagava imposto. O que eu fiz? Eu só sei escrever, então eu não sei. O que eu fiz? Eu fiz um conto, uma ficção, chama Pensamentos de um Correria. O próprio título já fala que é uma ficção. Só que a Folha publicou no Caderno de Opinião. Uhum. Né? Mas tudo bem. E aí o conto terminava falando, foi justo para ambos. O cara voltou com o relógio, que ele queria o relógio, e o outro voltou com a vida. O Ministério Público entrou contra mim achando que apologia ao crime. E aí eu fui detido na Santa Cecília. Foi a primeira vez que eu fui preso, inclusive meu pai até hoje não aceita. Falou, pô, meu filho passou por toda a periferia, tudo que é ruim... Não entrou no crime. Foi preso por escrever. E você chegou a ser preso? Eu fui preso, eu cheguei... Mas você ficou quanto tempo? Fiquei um dia só e tive muita sorte por causa dos Nardoni. Eu sou o único cara que tem que agradecer os Nardoni. Estava na mídia. Eles entraram na mesma delegacia que eu. E o delegado falou, pelo amor de Deus, mano, só tem a artista que manda esse então escritor embora e deixa eles aqui, porque vai tumultuar de imprensa. E aí o delegado foi muito sensato também, porque o delegado leu o conto e falou, meu, isso aqui é um conto, chama Pensamentos de uma Correria. A minha sorte é que o delegado lia. E aí eu fui lá, fiz o depoimento, o escrivão colheu, e aí fiquei respondendo, né? Tive que arrumar um advogado, tudo. E até ter uma época que eles me procuraram, que eles falaram que iam fazer um acordo para pagar em cesta básica. Eu falei, eu não pago social, coisa boa, como pena. Eu faço social desde que eu nasci no Capão. Independente da polícia. Então eu não faço como pena. Se vocês me penalizarem para pagar cesta básica, eu não vou pagar. Porque o que eu faço pelas pessoas, eu faço pelo social mesmo, por amor, não por penalidade. E aí ficou nisso e o processo até... Essa polêmica, o Luciano ou a equipe dele tentou entrar em contato com Tentou, um deles tentaram lá entrar em contato e um amigo meu que era da música foi bem claro para a esposa dele e falou, o cara é problemático, deixa o cara no canto dele, que ele é... E eu também sou mesmo. Ele falou, o cara é problemático, não procura, deixa ele no canto dele, ele tem muita certeza, ele é ideológico, ele tem certeza do que ele fez. Ah não, mas a gente queria partir para uma conversa, não tem conversa nenhuma com ele e acabou. E eu fui... Morreu nisso. Morreu, eu perdi o trampo que eu tinha na TV Cultura, perdi meu trampo. O da TV Cultura a gente já estava com problema de horário também, porque cada vez está diminuindo. Mas houve uma ingerência do Estado ali para que você saísse? Não vou te falar do Estado, cara, mas houve ingerência de tudo. A revista Época publicou ele na capa e não tinha um parágrafo falando da minha defesa, sabe? A única revista que foi a revista do Brasil que publicou um artigo a meu favor. E o Zé Cabaleiro, que foi muito... Que escreveu muito também homem, na Folha, né? Que escreveu na Folha. O resto eu fui... Máscara, todas as minhas palestras foram canceladas, todos os meus eventos foram cancelados, eu perdi a revista que eu escrevia também e ficou ali. E ele ganhou um relógio novo e a cara dele. E ele tá reformando o barraco aí. E aí ele ficou com esse... Acho que pesou nele esse negócio social, falou, vou tentar fazer uma. Mas ele pode chegar em todo mundo. Isso. Pode chegar em todo mundo, mas com nós é pouca ideia. Você chegou a ver essa iniciativa Frente Favela, que lançaram há pouco tempo? Tem alguns líderes, tipo Lázaro Ramos, MV Bill, tem algumas pessoas apoiando. Que é a intenção é lançar nomes da periferia para cargos eletivos, né? O que você acha disso? Meu, tudo que vem do Rio de Janeiro, eu fiz um comentário. O Rio de Janeiro é um lugar altamente contaminado, tá ligado? Quem fica na praia fica junto com um, com o outro. Tem muita gente de bom coração no Rio de Janeiro que não tá tendo voz. É isso que eu acho. Mas MVB não, né? MVB é na cidade de Deus. Contaminar de opinião, não é opinião da quebrada. Genuíno. É pela opinião, porque os caras se misturam ali. O cara da Globo tá junto com outro cara que é militante, o militante tá junto com outro que é bandido, o bandido tá... Entendeu? E enquanto isso tem todo um povo no Rio, muitos artistas que não tem essa voz, que não tem a mídia que precisa ter, né? Movimento enraizados. Tem muito movimento ali que não sabe fazer... O mequetrefe, então não tem legitimidade. Você acha que o Lázaro Ramos ele perde legitimidade a partir do momento que ele está numa novela global? Ou você acha que isso não chega a ser um problema? Eu nunca... Não, desculpa, eu vou falar, mas eu nunca achei que ele tinha legitimidade deitando fora na novela. Eu nunca vi ele... Ele escreveu um livro, né, que foi lançado na Flip sobre Minha Pele é Negra, né? Quer dizer, ele tem uma... Não, parabéns para ele. Tomara que venda livro, a gente precisa de autores negros. Não tenho nada contra, também não conheço, também não tenho nada a favor, não. Mas eu só acho que legitimidade de povo, de periferia, algumas pessoas têm. O Gog, né? O Eduardo,
o Cascão do Trio Sonora do Gueto, a própria Racionais, entendeu? O próprio EBVBio, que tem legitimidade. Algumas pessoas têm legitimidade. O pessoal do Maranhão lá, que foi representado pelo Clandestino. Então tem muita gente que tem legitimidade, mas tem muita gente que só está... Mas o cara perde legitimidade quando ele ascende economicamente, vai morar num bairro mais de classe média alta, ele pode continuar tendo as ideias dele estando em outro habitat? Não, eu sou exemplo disso. É, você é o próprio exemplo. É só você não mudar, mano. Eu não consegui mudar. Mudar de lugar também é um exemplo que acendeu. Não quer dizer que o cara mudou de opinião. Quer dizer que a gente acredita que o outro precisa também. Então a gente não vai deixar de buscar isso. Eu não estou feliz porque eu tenho. Eu quero estar feliz porque o outro tem também. Tanto que eu pus uma frase na música: enquanto não estiver bom para todo mundo, não está bom para ninguém, não. Entendeu? O Brasil tem que entender isso. Não é porque você consegue ter um status que a outra pessoa... Ah, tá bom, resolveu o problema. Muitas dessas pessoas que você falou, que estão na imprensa, na mídia, elas têm a mania de falar: não, para mim tá bom, ah, o país melhorou. Melhorou para ele, mas não para a maioria. O problema nosso, de quem é militante, é que a gente vê a maioria, entendeu? Então eu não consigo ser feliz sabendo que tem um monte de gente que não tem o que comer, não tem onde dormir amanhã, sabe? E sabendo que essas pessoas que vão sofrer, como se diz já se falou um grande expert, que as pessoas legitimam quem fala bem, mas não dão importância e não dão respeito a quem não fala tão bem. Mas às vezes a pessoa que não fala tão bem é honesta, entendeu? E a gente está num país demagogo, está num país muito estranho, está passando um momento muito estranho. E a TV também, ela escolhe, né? Especialmente a Globo, ela escolhe as pessoas que ela quer tornar famosas, né? Por exemplo, a Carol Conká e a MC Carol são duas rappers que começaram a fazer sucesso e tal, mas a Globo chama a Carol Conká para apresentar programa, para dar várias entrevistas, então ela acaba ascendendo, assim. Você vê isso também, que Vou aproveitar e fazer uma pergunta. Como você viu um programa como o da Regina Casé? Sabe o que é importante? Tem os negros todos, pagodeiros. Mas estão ali na TV num horário nobre. Então, você acha que tem um lado assim, bom? Nem todo mundo que tem a cor rappers é de cor. Tá ligado? Então, tem uma diferença da Carol Conká e da Regina Casé. A Carol Conká é uma mina que lutou pela carreira dela, uma mina que veio da quebrada, é uma mina que sabe o que fala e onde está, ela está representando. Entendeu? Sempre onde ela tá, eu nunca vi ela falando besteira. Ela tá ali, tá dançando, tá fazendo o som dela, mas é uma mina que tem uma posição. Regina Casé, mano, não é uma mina dessa. Regina Casé é uma mina que já veio de uma elite, ela parece ser pobre, a cara dela é de pobre, é isso? Mas ela não é pobre. Ela fala com humildade quando tá no programa, mas não quer dizer que ela age assim no dia a dia dela. Entendeu? Então é diferente também o que a mídia mostra, que nem tudo que parece é, mano. Entendeu? Agora, sem falar nome por nome, na maioria dos casos, a mídia perdeu, mano. A mídia perdeu, a mídia virou segunda tela faz tempo. Tá todo mundo aí, ó, na internet, tá todo mundo no tablet, tá todo mundo procurando, ninguém aguenta ver babaquice na televisão mais. Estão chamando aí de otário. Esses clipes das novas funkeiras, dos funkeiros, são todos lançados na internet. São todos. Ó, eu recusei ir no programa de televisão essa semana, mas fiz questão de vir aqui. Por quê? Porque esse é o tipo de programa que a gente pode falar o que pensa. Esse é o tipo de programa que vai ter perguntas inteligentes e pessoas preparadas. Porque tá valendo a pena, por enquanto? Tá valendo a pena. Tirando a primeira, o resto aí. É que você nem comentou, não, mas tudo não bem. Não posso, não posso. Ah, essa pergunta eu ia até voltar a fazer, mas acho que é uma questão de segurança mesmo. Ah, mas deixa pra lá. Não vai mudar nada, velho. Uhum. Se fosse mudar, a gente falava, mas não vai mudar nada. Fez, queria entrar um pouco na política. Hoje faz um ano que se consolidou o processo de impeachment, né? Um golpe que tirou a Dilma Rousseff do poder. Como que você vê o cenário um ano depois e como que você vê o próprio impeachment? Um ano depois, o nosso povo está muito mais pobre. Um ano depois, o nosso povo está trabalhando 24 horas para sobreviver. Aí o cara pergunta: ah, mas o povo não sai nas ruas. O povo não tem como sair na rua, Jesus. Está limpando casa, está fazendo faxina, está servindo comida para rico. Como que vai pra rua? É, exatamente, a periferia, ela não é esse perfil que vai pra manifestação da polícia, não, né? A periferia tem tá ocupada. Quem tem tempo de ir pra passear, tá? Mas se o cara for pra passear, ele não paga a conta de luz, que inclusive porque venderam a empresa, tá 5 vezes mais cara. E agora vão vender mais empresa ainda. Esse governo é um governo de destruição do país mesmo, né? Nem se chama de governo, porque eu sou bondoso, porque é golpista mesmo. Mas... E pagou caro para estar no poder. Pagou
e a gente vai pagar muito mais caro do que ele pagou. Pagando. 100 milhões de emenda para um deputado, que foi dado, um voto, 100 milhões de emenda, 100 milhões de reais na emenda, aonde a gente vai parar? Né? E como que isso reflete na periferia? Mais pobreza. Mais desemprego? Né? Mais desemprego, mais miséria. É uma palavra que eu não gosto nem de falar, miséria, mas hoje em dia é assim, infelizmente. As pessoas estão perdendo o pouco que têm. E isso estava mudando nos últimos anos. Isso estava mudando. O que acontece? O governo da Dilma não foi perfeito? Não foi. Ele veio descentralizado, Ela foi eleita sem poder já. Ela foi eleita, mas não tinha poder para gerenciar o país. E desde o primeiro momento, todo mundo jogou contra. Não era para governar. Não, a elite não aceitou a Dilma ter ganho. Porque a Dilma, já, assim como o Lula, foi o grito do povo. O povo falou, não, vocês podem falar o que for, com toda a sua mídia, jornal, televisão, tudo. Eu votei na mulher, eu votei no Lula, entendeu? E aí eles não aceitaram, não deixou governar. Agora eu acho muito interessante, porque o Temer, ele não é vagabunda, ele não é prostituta, ele não tem meme do Temer com as pernas abertas, sabe? Uhum. Não se tem esse tipo de postura com o Temer. Então a gente também está falando de uma coisa de gênero. A gente está falando de um país altamente, tá ligado? Problemático com a questão de gênero. Um país que mata 5, 6 mulheres, tá ligado? Em questão de horas por dia. É ridículo. Assim, acho que a gente tá num momento triste e que o povo confunde o tempo todo o que é um presidente ou uma presidenta com novela também. Entendeu? Porque o cara, não votei na Marta porque ela casou com um argentino. Ah, não votei na Dilma porque ela não tem marido. Não votei. Meu. Mas como que você tem um fenômeno, João Dória conseguiu voto até na periferia? Você acredita isso ao quê? Eu queria complementar o seguinte, o PT está perdendo a base que vinha se consolidando desde 2004, a periferia vinha votando no PT, né? 2004, 2008, 2012, 2016 isso mudou. Esse voto ou foi pro Dória ou foi anulado. Como que você vê isso aí, o fenômeno? Primeiro que teve um massacre do PT esse tempo todo. É um massacre, nenhum partido ficaria de pé, não tem como. Só fica de pé porque tem ícones muito fortes, mas foi um massacre o tempo todo que mostrava, tudo que mostrava na televisão mostrava um negócio de petróleo voando dinheiro. Tudo, podia estar falando da Gisele Bündchen e estar mostrando atrás, campanha da Globo News 24 horas contra o PT, não tinha como sobreviver, não tem como. Tem gente que xinga o PT sem saber, até é sintomático, sabe? Virou sintomático. Agora, em termos de postura, em termos de governo, não tem como comparar. Um governo que conversou com os índios, que conversou com os movimentos militantes, que abriu portas para a universidade, para muita gente. Tem gente que hoje está fazendo universidade que xinga o PT. Aí você fala, mas você não está fazendo? Eu estou, mas não foi fácil, vou ter que parcelar também, né? Assim, mas o Temer está te dando. Não, pelo contrário, ele está cortando. Então, se você conversasse 2 minutos com as pessoas, você tira isso delas, entendeu? Agora, tem um monte de problema? Tem. Todo mundo mete o bedelho? Porque é que nem coração de mãe, é que nem casa de mãe, todo mundo entra, entendeu? O partido sempre foi assim, todo mundo entra, dá opinião e tal. Nunca chegamos perto de um cara do PSDB, nunca chegamos perto de um cara do PMDB, que nem o Lula fez há 3 semanas atrás, foi lá no Capão, 4 semanas atrás, e encontrou com nós num barraquinho, nunca você vai ver o Michel Temer nem vindo para... E o João Dória de gari lá no Capão, lavando a rua, é possível? Ah, se ele aparecer lá... Se ele aparecer lá, nós somos obrigados a fazer um contrato com o seu Ivan. Sabe que o seu Ivan? Dono da Casa de Ovos lá. A gente é obrigado... Mas então, aí o fenômeno Dória, vamos lá. Uhum. Eu tava na fila para votar, certo? Um cara antes de mim falou, pô, Ferrez, desculpa te perguntar, mano, mas... Meu, não lembro o nome de número nenhum de candidato, mano. Só o do Dória, mano. Você não tem como me falar outro número? Eu falei, pelo amor de Deus, é sério isso? Isso foi um fenômeno. Minha mãe também falou pra mim. Eu não lembrava o número de nem. A campanha foi tão... Isso porque a polarização era a mesma, né? PT e PSDB. Não, assim, era mesmo, não, não, tinha Celso Russomano e tal, mas existia lá o candidato do PT, existia mas ele desde o começo mas foi... Mas Celso Russomano e Marta estavam fortes, inclusive na Zona Sul a Marta é muito forte. E inclusive o que acontece foi também o Alckmin, né, mano? A votação que levou a o Alckmin foi super bem votado também, então sim. Ele levou até o Suplicy a perder também o Senado. O Suplicy não perdeu para senador por causa dele, ele perdeu por causa da votação do Alckmin. O cara vai votando vai votando todo mundo. Uhum. Entendeu? Mas você acha que o eleitor da periferia tem uma identificação com a Dória de João Trabalhador, nunca. Que veio de baixo, a gente sabe que não veio. Uma coisa meio Jânio Quadros, populista. A gente sabe que não veio, mas não essas é coisas... Populista. Porque saiu uma pesquisa da Fundação Perseu Abramo, você deve ter visto que esses valores que o Dória trouxe da... Ah, você consegue por conta própria, se você se esforçar... Meritocracia, essas bobagens. Tem que a periferia tem muito disso. Tem, isso tem.
Isso tem mais você. E que o que veio de baixo pode isso chegar. Isso tem, mas assim, as pessoas têm que entender que é o seguinte: o cara que tá na quebrada, ele não tá entrando num site muitas vezes pra pegar informação no outro canal, pra pegar a mídia ninja, outra mídia, ele não tá. Entendeu? O cara então, tá vendo lá, ele tá vendo o que a Globo tá mostrando. Sim. Só pega Globo e Record, velho. Ou Globo e SBT. Então o cara tá vendo aquilo. E era João Dória 24 horas na cabeça, mano. Entendeu? Era 24 horas de propaganda do cara. Não tem como não votar. Mas esse discurso de que ele veio de fora da política, de que é um gestor, também ajudou. Né? É o cara... É o pior discurso que tem, né? Porque aí é hipocrisia demais. O cara quer concorrer a um cargo e diz que não é daquilo. E tá daquilo. Todo mundo decepcionado com E realmente política, ele não mentiu. Então... Nisso o João Dória falou a verdade, porque ele não é disso mesmo. A gente tava com 700 faróis quebrados até esse tempo aí. Ainda muitos continuam quebrados. Ele não tá administrando São Paulo. Ele tá em viagem por aí, né? Ele deve tá fazendo alguma coisa. Vai pra Paris, né? Vai pra Paris. Ele tava... Passou... Eu nunca vi um cara ganhar tanta chave de tanta cidade, né? É impressionante. Mas ele tem filha, ele tem filho, ele tem mulher, ele tem família, se humaniza ele. Coisa que você estava me comentando aí nos bastidores, que o Haddad não tinha. Fala o nome da esposa do Haddad, ninguém sabe, entendeu? Porque ele nunca teve esposa, entendeu? Então, é muito... O que eu então, vejo, você achou que houve um distanciamento? Eu acho que ele... Eu acho que o Dória é um grande embuste, ele pilota... A candidatura dele pilota isso aqui, ó. Ele é um autor de Zap Zap, mano. É o primeiro candidato de WhatsApp que eu... Então, mas você acha que o governo Haddad fragilizado, inclusive pelo PT, ajudou o Dória O Haddad foi um dos melhores prefeitos que a gente já teve. Ninguém mas pra questiona. Pra periferia, ele foi. Morte, pra periferia também. Morte de pedestres, parou, morte de ciclistas, a ação da GCM na quebrada mudou, né? Tudo mudou com a Dória. Mas você acha que a periferia acha isso também? Que ele foi um grande governo? Já mudou a GCM com Dória? Já dá para sentir? Poxa, que... Na hora, é automático. Uma pergunta automático. Do Germano Sampaio. Como é que a favela de São Paulo está avaliando os retrocessos do Dória? A gente está pagando um preço alto. E a gente tá avaliando como um retrocesso alto. Mas muitos ainda votaram e dizem que honram o voto. Muitos, mesmo ele não fazendo nada. Em São Paulo é um fenômeno. São Paulo, o Alckmin e o Dória nunca precisou fazer nada para ganhar voto. Vamos ver. É só ter cara de patrão. A gente acostumou com o cara de cara de patrão. Tem cara de patrão? Vota nele. Tem cara de pegar doméstica? Ah, Erundina? Não, então não gosto dela. Entendeu? Ah, mas liberou, fez as escolas melhor, liberou. Não, mas não presta. Né, mulher. Precisamos arrumar um cara de esquerda e um cara de patrão, então. Não sei, né? O Luciano Huck não é. O Zaratini tem cara de patrão. Ah, o Zaratini? É. O Zaratini tem cara de patrão. Né? Ah, o próprio Suplicy, né? O Suplicy é um cara bem intencionado demais. Né? Ele é uma pena bem que a gente não merece ter ele como presidente. Se a gente merecesse, a gente tinha. Mas a gente não merece ter ele como presidente. Ele é um cara tão acima disso que ele não consegue se eleger. Ele não consegue fazer as coisas necessárias para ter que se eleger nesse país. Tanto que vem esse escândalo tudo, você entende por que ele não se elegeu. Entendeu? Que não combina, conseguiu nem tentar ser presidente, não conseguiu porque... O que você acha que o PT deveria fazer para voltar a reconquistar essa base? Tá fazendo? O quê? Tá fazendo certo. Voltou a fazer a militância de base. Voltou a trocar ideia com nós. Voltou a arquitetar. Mas o Lula são, é um gênio. Mas são políticos que estão fazendo isso? São líderes? Começou um grupo de juventude liderado pelo Claudinho. O Lula tá articulando também. Então tem muita gente do PT articulando com essa base. Eles entenderam que a base é a militância, né? São os caras chatos mesmo que nem nós. Se não vir em nós, como que vai fazer a militância, né? As pessoas que estão tocando os partidos aí, que ficaram fora, os movimentos de juventude, né? Eu acho que tem uma renovação nesse sentido aí. Não sei se vai dar certo de imediato, mas é o caminho. O caminho é você ir para Salvador e procurar os caras de lá. Ah, vai procurar as fundações Tibibico, vamos procurar as fundações Tibibico. Ah, vai para Minas Gerais, vamos procurar os caras que tem a ver. Vai para... Então, essa articulação ele está fazendo. Espero que não seja tarde demais. E se não for ele, pelo jeito vai o Haddad, né? Se não for ele, vai ter que vir outro. Né? Vai ter que vir outro. De todo jeito, a gente vai apoiar e vai lutar, cara. Porque não tem como você correr e deixar o Bolsonaro se candidatar e vir com toda a carga. Eu tô brigando na internet com isso, com os moleques. Eu postei uma foto e tal, o cara, você com o Lula ou com não sei quem? Falei, a gente tem que se posicionar. Eles se posicionaram já, e tá bem claro. E vocês não vão fazer nada, vão esperar para poder só decidir em quem votar, ou no Bolsonaro, ou Deus me livre, no Luciano Huck da vida. Pô, então a gente tem que vir também, sabe? Tem que vir construindo isso. E eu acho que é uma construção. Acho que e por que não a entrada para a política? Isso seria uma forma mais prática de colocar a mão na massa e tentar mudar? Porque é território, né, de...
a política está dominada tem gente, por... Tem gente se articulando para entrar, acho que tem gente, tem coisa surgindo. E, só que falta a juventude pegar, né, cara? Pô, se você não pega um moleque na... Um moleque não faz grêmio estudantil na escola, como que ele vai depois saber o que, que é política? Essa desconstrução que foi feita com o país também, pegaram uma parte do, da população, pegaram o cérebro e moeram, fizeram carne moída, velho. Porque os moleques não entendem o que, que é as coisas. Entendeu? Isso é benéfico também para quem quer ganhar voto. Entendeu? Mas você acha que é possível eleger um representante da periferia hoje? Eu acho que muitos já foram. O Netinho é um que foi eleito também. Né? Tem muitos caras. Mas ele representava vocês? Não eu, mas representa outros. Né? Representa outros que também estavam perto dele, que viram a evolução, a montagem do canal, tentou ter um meio de comunicação dele também. Eu acho que é válido. Né? É válido. Mas o cara mostra uma coisa de novo, novelização. Pega um detalhe da vida particular do cara e expõe. Né? O Dória nunca encostou na mulher dele, mas o Netinho bateu. Mas ele era uma celebridade já, né? Ele já era conhecido e tal. E uma pessoa que vem como liderança da periferia. Não deixa, eles não deixam, não dá legitimidade, não então, deixa crescer. Isso você periferia... não acredita que seja possível? A mídia não legitima, não dá espaço. Você tem noção de quanto tempo que a gente não dá entrevista? Depois que entrou todo esse tipo de governo aí, nenhum canal chama a gente para falar em lugar nenhum. Eu posso lançar livro, o outro pode lançar CD. Você não vê... É, e eles chamavam mesmo os outros? Primeira capa da Folha. Você lançava um livro, você lançava um CD, os caras de hip hop, você tinha todo um espaço. Hoje foi tudo desconstruído. Hoje a mídia não abre espaço para nenhum de nós. Então, nenhum ponto de vista a gente consegue... Você não pode mais escrever para Tendências esses debates na Folha, é isso? Não. Por exemplo, eu escrevi um artigo para o Estadão e não foi aceito. Não, isso aqui, não, a gente está procurando... Aí eles já dão um direcionamento. Falei, eu não faço texto por encomenda. Eu não faço texto por direcionamento. Você queria o espaço. Entendeu? Eu quero espaço e quero expor minha opinião desse jeito. Mas aquele espaço que você teve na polêmica com o Luciano Huck, você não teria hoje na Folha? Não teria. Por exemplo? Não teria. Desse jeito, não. Não tem espaço mais... não é só para mim, não. É para todo mundo que é pensante, que tem um ponto de vista diferente, que cresceu assistindo Eles Vivem, sabe? Tem outra... Mas isso mudou há quanto tempo? Isso mudou de uns 3, 4 anos para cá. Não é só em esfera federal, não. É em esfera municipal e estadual também. E TV também. E TV, mídia em geral. Mídia, rádio, em geral. Tá tudo dominado. Então. Tá tudo... Amigos meus que tinham programas, não tem mais, foram desarticulados. Gente que era colunista foi demitido. Então todo não mundo... Não tem mais essa pluralidade. E eu não estou falando de esquerda, eu estou falando de gente que pensa pelo outro, sabe? Não é de esquerda, é cara que pensava na humanização mesmo. Falava, eu vou pensar por todos. Esse tipo de diálogo em São Paulo está acabando. E no Brasil todo esse tipo de diálogo está sendo minado. É um pensamento progressista, que não precisa ser necessariamente de esquerda, mas... É um pensamento que você pensa no outro realmente. Você pensa que o outro não está tendo e você tem que lutar para ele ter também. Sabe? De que ninguém é feliz sozinho. Mas isso não pode ser um pouco revertido com a internet, com as redes sociais? Eu acredito no poder da internet. É. Por isso que eu estou aqui. Eu acredito no poder da mídia ninja. Eu acredito nos canais independentes que tem, a Revista do Brasil, a Fórum, sabe? Portais que nem esse que se montou. Eu acredito nesse tipo de comunicação. E aí o cara pode dosar, ele pode ver isso e pode ver Globo News e falar, puta, se eu ver qual que é a verdade. Esses dias eu falei... Pelo menos tem as opções. Pelo menos tem a opção. Eu falei, tudo que você vê na mídia normal, você vira de ponta cabeça porque é a Reuters que manda. Então, esse tipo de mídia, que nem hoje eu estou aqui, a Fórum, a Mídia Ninja, esses canais, e fora os blogs e personalidades que escrevem, que debatem, né? O Face do Todd Irvine, pessoas que têm cultura para poder... dialogar. Tem muito cara que está no Face que ele põe um ponto de vista muito melhor, sabe? Muito melhor. O Rogério de Campos, por exemplo, você entra no Face do cara, você tem uma aula. Eu entro todo dia no Rogério de Campos, entro todo dia no Todd Ivan, então eu quero aprender com as pessoas também. Né? E essas pessoas não conseguem a mídia para poder elas estarem... Mas esses canais da internet que você citou, chega no moleque hoje periferia, nas meninas da periferia, você falou que ouvia muito funk e também queria mudar do Capão por causa disso, por causa do barulho. Esses meninos do funk, essas meninas, chega neles? Isso. Chega também, é só, né, mano, o cara ter clicar também, buscar. Se não buscar, não chega. Chega também. A internet tem, você no celular, você puxa e vê o que te interessa, sabe? Na hora do Twitter ali, você vai twittar, você vê um monte de coisa que tem relacionado também. De forma, não chega como deveria chegar. Se você tivesse nascido nessa época, você seria o Ferrez? Que época? Nessa época de agora. Não teria lançado tido. Um livro. Não teria lançado um Capão Pecado da Vida. Não teria. O espaço que eu tive na época, não se tinha muita gente legal nos lugares.
Pô, você vai em Notícias Populares, tinha Fernando Costa Neto em Notícias Populares, tinha Sérgio de Souza na Cara dos Amigos, Marina Amaral na Cara dos Amigos, sabe? Tinha gente legal em tudo que era lugar. É isso que eu tô te falando. E aí tudo foi minando. Você foi bastante incentivado, então. Assim, eu tive espaço pra trabalhar. E as pessoas vinham e falavam, é legal, vamos pôr. É, por exemplo, depois que eu saí na Folha com o Capão Pecado, se teve uma carta interna na Folha, isso um ombudsman, falando que não era para ter feito isso, não era para ter saído, porque eu não tinha editora, não era autor consagrado. Qual ombudsman foi? Puta, eu não lembro o nome, depois eu mando para vocês publicam aí. Não lembro o nome. Certamente o Mário Magalhães não foi, porque eu sei que não... É, então na época era ano 2000 que estava esse ombudsman aí. Então, quer dizer, acontece, né, mano? Ó, a Silvana Carbonato tá perguntando como que ela pode comprar um livro seu. Vende pela internet? Pela internet, no site da Undasul, Undasul com o número 1, né? Undasul.com.br, ou em qualquer livraria, ela pode encomendar também, que tem nas livrarias também, geralmente. Legal. Você falou que acha difícil um representante da periferia ser eleito porque ele vai ser minado, né? E você acha que é possível uma conversa com os representantes que já estão lá hoje? E se sim, de que partido eles? É, eu acho assim, ó. Não é que ele não consegue se candidatar, mas é muito mais difícil. Os caminhos são muito estreitos. Os caminhos são muito mais estreitos, não tem divulgação. Uhum. A gente tem que construir uma mídia nossa, né? Já demorou para construir uma mídia própria. Da favela. Da periferia mesmo, canal de comunicação da periferia, jornal, tudo, já tinha que ter. Mas isso englobaria todas as favelas de São Paulo? No começo não, mas depois sim. Então, já pensou em um projeto desse? Tipo? Ah, já conversei com muita gente. Muita gente quer fazer. E muita gente faz jornal independente num lugar, no outro, mas falta esse link. Mas seria algo impresso ou na internet? Desculpa. Impresso e internet também. Os dois. Tem que alcançar o cara pelo impresso também. Mas tem muita divisão das favelas, assim, Zona Leste, Zona Sul? Vocês são unidos? Não, de alguma forma? São Paulo não tem desunião, não é que nem time. São Paulo, pô, eu vou pra Zona Leste, sou recebido com o maior carinho. Tranquilamente. Zona Norte vem pra minha casa, é a mesma coisa. A gente tem gente de Sumaré, que nem o Renan do Inquérito. A gente é tudo aliado nisso aí, não tem essa divisão, ainda bem. É, não se faz mesmo porque tem muita gente tentando sobreviver, né? Também não consegue parar com um projeto. Não dá pra desse. Parar pra. Não dá, cara. O cara tá lutando pela carreira dele, o outro tá tentando ganhar dinheiro pra alimentar a mãe, sabe? É que nem o protesto que a gente tava falando. As pessoas não têm tempo de ir na Paulista, pegar um ônibus, demorar uma hora. Pra então, chegar. Pra poder fazer, perder o dia de serviço e tal. Era o certo? Era. Militar faz parte até pra mudança de todo mundo. Mas se faltar no serviço. Mas a gente teve perdas históricas aí, não aconteceu nada. Até eu tô tentando entender. Por que tem uma perda de leis trabalhistas desse tamanho e todo mundo tá pacato? Eu também não consigo entender, entendeu? Eu sou indignado, eu sou um ser indignado. E às vezes eu me pego na rua olhando e vendo todo mundo e falo, meu, mas por que ninguém tá indignado? Você trabalha disso, você tá perdendo. Ah, não, mas eu quero saber disso aí não. O cara não, sei lá. E uns artistas recentemente publicaram uns vídeos nas redes sociais contra um decreto do Michel Temer que extinguiu a reserva ambiental, né? Como que você viu isso? São artistas que defenderam o impeachment, né? Que apoiaram, de certa forma, que o Temer fosse pro poder. E eles só se manifestaram contra essa perda, né? Não se manifestaram contra a votação da reforma trabalhista, por exemplo, que tinham perda de direitos valiosos. Eu acho que tem um negócio muito louco, que é assim, tipo, o ser humano é um negócio louco. O cara... Você vê os pet shop, cara. Olha o tamanho que é os pet shop, tá ligado? Os pet shop é maior do que a padaria já, né? Entendeu? Então, as pessoas tomaram algumas atitudes, o cara beija o poodle dele dentro do apartamento, mas não dá um dinheiro pro cara que tá em situação de rua comer. Você entendeu? Então, o Dória faz passeata com os cachorros. Então, né? O cara gasta... Todo esse Dória é pior. Ele gasta com a ração... Recentemente eu tava num lugar que eu vi. A salsicha era R$ 4,00, a ração era R$ 24,00. Nossa. Então, começou a virar, né, vale mais do que ser humano, tá ligado? É muito louco isso. Aí a gente volta para aquele documentário da Ilha das Flores, e porque os porcos têm dono, as pessoas não, né? Mas eu acho que em São Paulo isso é mais cruel também, assim. A gente tem uma elite cruel, né? A gente tem uma elite covarde e cruel. Cruel por quê? Porque eles têm todos os benefícios que podem ter. Ah, Fez, mas qual o benefício? O cara deixa de pagar IPTU do apartamento que eles alugam lá durante 10 anos, depois tem um acordo do governo, e geralmente esse acordo não dá em nada, né? Mas aí ele tá de olho no Bolsa Família. Eles não querem que a gente pegue o Bolsa Família. Não, esse cara não tem que pegar o Bolsa Família, eles têm que trabalhar, ele tá de olho nos 70, 80 reais do trabalhador. Eles são tão mesquinhos, tão pobres de espírito. Fora da meritocracia, né? Porra, tudo volta pra isso, né? Tudo volta, não, porque eu lutei, eu consegui...
Tá, você lutou, você veio da onde? Não, vim da Itália, veio meu pai, a gente só tinha uma fazenda com 10 mil metros quadrados, mas não tinha nada na fazenda. É, tudo tem uma é, coisa. É tipo o Dói, começou de baixo, mas ele era filho do dono da empresa. É, então, é tudo. Não, ele acorda às 4h30 da manhã e vai de helicóptero para o trabalho. É que agora então, ele tá bem sucedido, né? É. Ele conseguiu chegar lá. Eu fico bobo, eu não caio na meritocracia, né? Quando o cara começa com esse discurso, eu falo, vai cair na mesma coisa que o outro não quis porque não quis. Então tá porque, bom. Porque, obviamente, as oportunidades não são as mesmas. A gente tem gente muito trabalhadora e tem gente que não quer trabalhar, ponto. Mas entre um e outro, que é minoria, a gente tem uma grande leva de pessoas que tinham que ser tratadas com respeito, com dignidade, que tinham que ter, você fazer a ponte certa para poder ela chegar do outro lado. E não é feito isso. O estudo é fraco, sabe? Mas a cadeia, ela é eficiente na punição, não no preparo depois para o cara voltar. Então, tudo é feito de forma para desconstruir e matar o cara. Periferia nunca foi um lugar para as pessoas ficarem vivas. É um lugar para a pessoa morrer. Se ela não morrer com contato com o rato, ela vai morrer com contato com o tráfico. Se ela não morrer com contato com o tráfico, ela vai morrer com contato com a polícia. Ou vai ser preso. Ou vai ser preso, ou fica distante da cidade para ser infeliz, para poder trabalhar para o outro. Então, tudo é construído para as pessoas não terem felicidade. E ponto. E você faz música também, né? Já fiz muita música. Não faz mais? Faço letra hoje só. Ah, tá. E como é que começou isso? Meu, foi junto com o livro ou foi depois? Quando as coisas vêm pra gente, a inspiração, né? Que as pessoas, alguns acreditam, outros não. Às vezes vem em forma de livro, às vezes vem em forma de conto, às vezes vem em forma de letra. Então, às vezes... São poesias. Eu tô no meio da rua, daqui a pouco eu olho pro cara, eu sei bem como é que é. Você tá cercado, mas você tá sozinho, né? Você é culpado pelo corre ser correto, você se sente um bosta com a pobreza, mas não tá certo. E aí começo a fazer a poesia assim, entendeu? Uhum. É, me colocando no lugar do outro. Uhum. Me colocando, é tanta cobrança, que às vezes você chega em casa e não faz a digestão, não consegue comer, sabe? É, lutando a vida toda pros outros comer, mas você... Então eu fico me colocando, e às vezes vem em forma de música. Né, vem em forma de letra, e acabo fazendo letra para outros grupos de rap, para algumas pessoas da MPB já fiz também. Então, mas é mais por essa indignação também. Já lancei um disco? Já lancei um disco, já chamado Determinação, há muitos anos atrás, e por aí vai. Agora, Ferrez, o que você acha dessa geração de rappers? Meu, rap do amor, né? Que saiu, falam para um público mais diversificado. Você acha que é possível também? Vale você dialogar com o público de classe média alta, como o Projota, como o próprio Rashid, o Fábio Braza, que mora aqui no Itaim, veio a pé, é um rapper. E você acha que vale a pena? É o rapper do Itaim. Eu não sei, tem alguns com esses caras que eu me identifico com a letra. Por exemplo, o Rashid, eu gosto da letra. Você vai até editar um livro dele. É, né? a gente tá editando um livro do Rashid para sair pelo Selo Povo. Ele escreveu um puta livro. Então é um moleque que tem uma ideologia mesmo. É um moleque que vem trampando a carreira dele e tal. Agora tem uns que é ruim, mano. Tem uns que é ruim assim, que eu falo, não é ruim, canta na batida e tudo, mas aí não tem ideologia. O que você acha do Criolo, por exemplo? Criolo eu gosto. É. Eu sou fã do Criolo. Sou fã. Eu acho que o Criolo, ele é outro patamar também. É. Que a gente tá falando de filosofia, de ser humano. É, você viu uma entrevista dele. Eu acho que ele, Rashid, tudo se conversa, sabe? Assim, o Projota tá num caminho mais pop, mas canta bem também, escreve bem. Agora tem outros molecada que eu não gosto. Fábio Braz eu gosto, mas tem outra molecada que eu não gosto, não. Eu já acho ruim esse negócio de batalha, o cara brigando com o outro o tempo todo, xingando a mãe do outro. Eu respeito, tá ligado? Cada um tem, mas eu não consigo, mano, assistir uma batalha 2 horas. Eu vou assistir uma batalha meia hora, dou uma risada, quando eu quero dar uma risada, eu vou embora. Eu cresci com rap, né, mano? Consciência Humana, Sabotagem. Eu cresci Racionais. Com esses caras, né, mano? Racionais. A Zona Sul é um celeiro de monstruosidades, assim, Apocalipse 16, sabe? Detentos do Rap, né, mano? Maurício DTS, todos esses caras que veio ali, o WG, a Zona Leste, Brasília, por exemplo. Um dos melhores rap do mundo é Brasília, tá em Brasília, entendeu? Você vê os caras de Brasília, monstro, X, Câmbio Negro, Cirurgia Moral. Tem muito cara bom, mano. Entendeu? Você viu que um rapper foi barrado na São Paulo Fashion Week, Fiote? Ele é dono de uma marca. Ele, negro, foi barrado. Você viu isso aí? Não, não vi. Eu sei que eles iam fazer o desfile da marca deles, a Laboratório Fantasma. E aí o cara foi barrado. É a cara do Fashion Week, né? Mas o Fiote e o MC, eles estão lá pra desconstruir mesmo, tá certo? Eles têm que ir lá e tumultuar e conseguir entrar e tomar os lugares. Né? São grandes empresários. São grandes artistas, tá fazendo certo, mano. Os rolezinhos meio que pararam, aqui eu continuo. Foi desarticulado, né? Foi desarticulado. Segurança
os shoppings se protegeram dos rolezinhos, né? Eu fiz um rolezinho em rap, né, em formato de rap, lá no Shopping Mais. Eu tinha uma loja lá e coloquei 3 mil pessoas lá dentro, mas não é chamar de rolezinho, entendeu? Porque a gente colocou pela ideologia do hip hop e tal. É, mas isso foi desconstruído. Se pagou, se pegou as cabeças do rolezinho, deram incentivo. Tem várias coisas. Mas hoje formas, não, né? Se dá pra fazer um rolezinho, que alguém quiser ir no Iguatemi, uma galera não consegue. Não, já tem um boicote, já tem um jeito de se lidar. Ah, já conseguiram arrumar uma coisa pra... De vez em quando os moleques ainda invadem, né? Mas teve, eu acho revolucionário o rolezinho, mano. Ah, adorei, mano. Quando começou... Incomoda. Pô, o cara... Não, o shopping não é pra isso? É. Se tivesse injetado cultura no povo, eles estavam fazendo rolezinho em biblioteca, cara. A hora que você vai fazer evento em biblioteca, não tem ninguém. Você entendeu? Porque injetaram o quê? Consumo. Consumo. Compra. Você tem que ter um Nike de R$1.000. Ah, o cara quer... Ele tem que ir no templo da moda, que é o shopping. Mas foi um pouco culpa um pouco do governo... Do Lula, você não acha um pouco? Que estimulou demais deu o consumo. Muito crédito. Estimulou o consumo, mas aí que tá, mano. É um grande passo também, eu critiquei muito também o governo nessa época. É um grande passo você estimular o consumo e você fazer esse consumo virar cultural. Aí também é querer demais, né, mano? O cara quer comprar o carro dele. Você acha legítimo o cara querer. Ninguém imaginaria que o cara comprar um Fusquinha, sair artigo na Folha criticando. Agora todo mundo tem carro, que porcaria. Era só pra alguns, não era pra todo mundo. Né? A gente não tá preparado pra lidar com um país que todo mundo pode ter acesso. O Jardins, a Oscar Freire, ela é construída pra alguns. Pobre tem que estar ali como segurança, como empregada, como o cara que limpou o chão e deixou limpo durante o dia todo pro outro pisar. Entendeu? Mas não é um país pra inclusão. A gente tem pequenas... a gente tem uma guetofobia tremenda, mano. A elite, ela sofre de guetofobia, né? Então, a gente tem pequenos núcleos com sonho de ser Europa. E só que não é Europa, entendeu? E vira e mexe quando vem alguém do Hezbollah e consegue tomar um celular. O cara, ai, meu Deus, tomar um celular de alguém no metro quadrado mais caro da cidade de São Paulo. Parabéns, você não tá em Barcelona. Acordou agora, né? Você não tá em Barcelona, entendeu? Ainda é pouco que o brasileiro é bom, né? Brasileiro é podia bom, ser trabalhador pior, né? E honesto. Ainda é pouco. Ainda que na Europa, a desigualdade é muito menor, justamente porque tem investimento em coisas que aqui não tem. E, aliás, elementos que aqui a elite fica super incomodada. Né? A elite, que acontece lá. A elite acha que... Por isso que eu falo para você que o problema todo está na falta de cultura da elite. Aí, quando você não tem cultura, você não aprende a ver o valor do outro. O cara critica, fala assim, pô, mas um cara de 15 anos matou o outro na quebrada... Ele nunca mostraram o valor que um ser humano tem para aquele cara. Ele não valoriza nem o corpo dele. Ele sai para trocar com a polícia e morre porque ele não valoriza o corpo dele. Ele vai para cadeira de roda porque ele não sabe o valor que ele tem como pessoa. Como ele vai valorizar o outro? Agora, qual é a desculpa da elite? Com todo acesso à informação, com todo acesso à cultura e não bebe dessa fonte para tratar o outro melhor. Entendeu? Eu sei qual é a desculpa do moleque da quebrada, que nasceu sem pai, que não teve assistência de ninguém, que não teve ninguém para conversar com ele, para direcionar, para pôr numa escola legal, que a escola ficou de greve 6 meses no ano. Agora, qual é a desculpa da elite? Com os melhores colégios, com os melhores acessos, melhores professores, qual é a desculpa? Cara, para finalizar, como você vê 2018 e o que, que você acha que tem que ser a prioridade dos governantes para a periferia? 2018, pedrada, hein? Vamos para cima. Tá fácil, não. Não tá fácil, não. Molecada que tá aí nas quebradas, vamos se organizar, vamos fazer a sua militância, leiam, se informem, se vistam com a armadura da inteligência, porque tá difícil, mano. Quem não se organizar, vai ser organizado pelo outro. É isso. Legal. Obrigada, gente, pela audiência. A gente teve uma ótima conversa com o Ferrez. Boa tarde, até a próxima.